Tô esperando o Felipe chegar. E eu tava lendo a pesquisa dele. Ontem à noite, eu descobri que ele ficou com uma amiga minha, Renata Del Bianco, a Vivi de Chiquititas. Só que ele sempre foi muito fã de Chiquititas. Então, com certeza absoluta, isso virou uma realização de um sonho. Tipo, o cara tinha um crush da infância e ele pegou o crush. Mano, sensacional. Virou meu ídolo já. Então, vou ligar pra ela pra perguntar se é verdade que ela ficou com ele, como foi, coisas do tipo, né? Ah, vamos fazer um programa de fofoca, né? Ai, achei que você não fosse me atender. Em nome de Jesus. O convidado do programa de hoje é o Felipe Neto. E na minha pesquisa tava que você ficou com ele. It's true? É verdade? Traduzindo, agora eu falo inglês. Na verdade, foi o seguinte. Eu fiquei com ele. Mas não era pra ele ter contato pra ninguém. Ele colocou no canal do YouTube dele. Eu queria matar esse cachorro. Mentira que ele fez isso. Ele te expôs na internet, amiga. Então vamos fazer a vingança? Hoje chegou o nosso dia. Vamos fazer assim? Ele tá vindo aqui. No meio da entrevista, eu vou tocar nesse assunto com ele. E vou falar... vou ligar pra Renata pra ver se é verdade. E vou fingir que ele não tá do meu lado, tá? Aí eu vou falar, amiga, não sei o quê, você já ficou com ele? Aí você já, não sei o quê. Aí você me conta isso. Só que no meio do negócio, você começa a dar uma trollada nele. Falar mal dele. Tipo, ah, mas ele foi não sei o quê, não sei o quê lá. E aí não sei o quê, não sei o quê lá. Você dá umas trolladinhas, mas de leve, porque ele tem que acreditar. E aí no meio do negócio, quando ele começar a ficar muito envergonhado, eu vou falar, ah, você está sendo trollado. Então tá, Ai, nossa, tô muito ansiosa. Ele chegou. Beijo, beijo, já te chamo, beijo. Deus do céu. Felipe? Eu! Tá aí? Ei. Ai! Tudo bom? Como é que você tá? Eu tô ótimo, e você? Bem-vindo! Que merda é essa na sua cabeça, Olha Felipe? Olha só, você não me zoa, tá? Vou fazer um pouquinho do bullying, vou devolver um pouquinho, amigo. Por quê, cara? O que aconteceu com o seu cabelo? Eu prometi pras pessoas que se eu chegasse a determinado número de inscritos, eu ia pintar de azul. Só que eu não sabia, quando você pinta o cabelo de azul, ele vai desbotando. Você vai ficando essa coisa ridícula, ressecada. Cinza, azul, roxo. Isso. Eu queria muito ter conseguido consertar meu cabelo, gente. Eu tô gravando com a Fernandinha aqui, essa pessoa maravilhosa. E a primeira coisa que eu falei, que merda foi essa na sua cabeça? Tem 14 cores na sua cabeça, você tá uma caracatua. É, você fala caracatua? Seja bem-vindo. Ó, vai, Fernandinha, pode tomar seu suquinho, fica à vontade. Nossa, que delícia. Você fala igual no canal. Eu falo. Você às vezes fala aqui um pouco mais alto, igual você fala no canal. Mas é porque a gente tem que tentar ser genuíno, né? Quer dizer que agora você ficou sem graça. Eu fiquei. Na verdade, eu sou uma pessoa... Não é todo mundo que sabe disso, mas eu sou uma pessoa tímida. Mas eu imagino, sabia? Eu olhando, eu falava, isso aí, um semi-personagem, semi-defesa. É... Não? Não, quando eu tô de óculos, quando eu fazia aquilo lá, realmente, aquilo era totalmente interpretado, aquilo não sou eu. Hoje em dia, eu sou extrovertido, sou pra cima e tal. Mas eu, no meu dia a dia, eu sou o cara que eu fico quietinho, fico no meu canto. Aí a pessoa vem falar comigo e fala, você não fala, não? Eu falo. O quê? Mas você sabe que eu sou muito seu fã. Por isso que eu te chamei. Porque eu sou muito seu fã. Porque a gente tava no Prêmio Multishow e eu não te conhecia pessoalmente. E aí você me encontrou e falou, cara, eu comecei a trabalhar com isso, atuar por sua causa? É. Isso é sério? Isso é sério. Você e o Bruno Gagliasso foram os principais responsáveis de eu ter decidido ser artista e criar conteúdo e trabalhar com isso, desde moleque. Porque eu assistia Chiquititas quando eu tinha, sei lá, 9 anos. E eu era apaixonado por Chiquititas e apaixonado por você. E super apaixonado. Meu Deus, a Millie era tipo, nossa. Então, teu assim. Crush. Oi? Teu crush. Meu crush é total. Mini crush. Primeiro crush da vida. Era a Millie e a Vivi. Eram os crushes da minha vida. porque mais pra frente a gente vai falar desse assunto. Continua. Tá. E aí eu, ali, naquele ambiente de Chiquititas, eu decidi que queria ser ator. Então eu entrei no teatro com 12 anos de idade, motivado por vocês. Caramba! É surreal. Quando eu fiquei sabendo disso, eu falei, cara, que legal. Eu nunca tinha imaginado. E falei, quero levar ele no programa pra poder conhecer um pouco mais. Aí fui pesquisar um pouco da sua vida. E aí, por isso que quando você falou de Chiquititas e falou da Millie e da Vivi, eu falei, por que nas minhas pesquisas tive uma informação? Você tá sem graça? Não, porque eu já sei o que vem. Que você ficou com a Renata Del Bianco. É verdade? Você fala sobre sua vida pessoal? Falo, não tem problema nenhum. No momento que a gente tava junto, eu falei, você está realizando o meu sonho de criança. Você tem um tesão reprimido, aquele tesão que é totalmente utópico, uma coisa não real. Depois de, sei lá, 10 anos,
ficar com essa pessoa que te despertava esses instintos. Foi... Velho, você zerou. Parabéns, foi, uma salva de palmas. Agora, sabendo que você ficou com ela, eu queria perguntar pra ela se é verdade, porque toda história tem dois lados. Ela vai assumir que ficou com você? Posso ligar pra ela? Pode ligar. Bom, acredito eu que sim, né? Se ela disser que não, eu vou pagar aqui de mentiroso. Você já chegou a falar que ficou com ela? Eu acho que não. Como é que as pessoas ficaram sabendo que vocês ficaram? Eu não sei. Eu acho que a gente deve ter postado foto junto, e aí o pessoal falou... Vou chamar a Renata. Eu tô tenso, gente. Tô nervoso. Por quê? Sei lá, porque meio... Oi, Renata, tudo bom? Você já pegou o Felipe Neto? Mas ué? Ai! Oi! Oi, Vivi, tudo bem? E aí, Lorão, você tá bem? E aí, Urva? Amiga, te falei, né, de manhã, que eu ia receber o Felipe hoje no programa. Aí eu queria saber com você. É verdade que vocês já ficaram? Pois é, é verdade. Vocês ficaram onde? A gente foi fazer uma gravação juntos. Ah. Só que a gente era namorados na gravação. Aí tinha um selinho. Ah. Aí desse selinho virou, vamos pra um barzinho? Vamos pra um barzinho. Ele que te chamou? Hã? Ele que te chamou? Ele que me chamou. E aí, ele era gente boa? Sim, olha, você me conhece. Então, primeiro que ele não é ator, né? Como assim? Ele tava na minha pesquisa que ele fez tablado? Ele não era aquilo que ele era no canal do YouTube dele, que aquilo é um personagem. Ah. Que aquilo não é personagem coisa nenhuma, ele é exatamente aquilo na vida real. Ele é marrento daquele jeito? Marrento, se acha, não sabe. Ele se acha? Coitadinho. E ele como cara legal, beija bem, essas coisas, tipo, gente boa? É uma criança, sei lá, né? Amiga. Ele é uma criança? Por quê? Ele é uma criança, tem muito pra aprender ainda. Ele não sabe beijar, bem? Amiga, ele é uma criança, a gente tem que ensinar tudo pra ele. Ah, tá bom. Não, mas às vezes ele ficou tímido, sabe o que foi, Renata? Ele se emocionou porque você era vivida Chiquititas, amiga. Você tem que entender que você era o crush da infância dele. Se você fosse solteira, você ficaria com ele de novo? Não. Tá, amiga, mas... Tá, não, depois eu tiro essa parte. Então tá. Um pouco sujo, tudo bem. É trollagem! Ah, eu trolei o Felipe Neto! Eu tô quase chorando aqui, cara! Liga! Que cara? Tu acabou com a minha irmã! Meu Deus! Liga, bate aqui! Ele tava afundado nessa cadeira, Renata. Ele tava falando por que eu aceitei vir nesse programa. Eu tô triste, Renata. Você me machucou, Renata. Para, Fê, tava tudo combinado. Você é uma pessoa incrível. Você sabe disso. Eu já te falei 1 milhão de vezes que eu adoro você. Você é super talentoso e eu admiro você pra caramba. Desejo todo o sucesso do mundo. Você sabe que você precisar, tamo junto. Ah, ok. Linda. Tá, já recuperamos, mas vamos falar agora aquela parte do esporro que você queria dar nele de verdade, amiga. Felipe Neto, que história é essa? Você postar as nossas intimidades no seu canal de YouTube? Eu falei aonde? Eu não lembro. Eu falei aonde? Você falou nos 50 fatos, você fez o 51. É verdade! E o último, você expôs a minha amiga na internet, Felipe. Isso é não verdade. Se faz com uma mulher. Mas olha só. É que nem mandar um nude. Eu te perguntei. Agora que eu lembrei, eu te perguntei! Ha! Eu lembrei de tudo! Renata! Viu? Você autorizou e agora tá dizendo que foi passar na internet? Confrontos! Viu? Barracos de youtubers! Barracos de chiquititas! Agora eu lembrei tudo! Eu lembro, eu falei, eu vou falar esse fato. Aí eu mandei uma mensagem pra ela e falei, olha, eu gravei isso, tudo bem? Ela falou, tudo bem, não tem problema. Ha! Viu? Agora foi a gente que te trollou! Ah! Amiga, obrigada pela participação, tá? Te amo, beijo. Arrasou, atriz veterinária maravilhosa. Beijo. Gente, eu tô suando, Sério, eu tava ficando muito mal. Sério? Eu tava ficando muito constrangido. Por quê? Porque, imagina uma pessoa, uma mulher falar, fiquei com ele, mas ele é uma criança, tem muito pra aprender. Meu Deus do céu. A Renata foi uma gênia, brother. Não, ela mandou muito. Ela mandou muito bem, isso é uma atriz, entendeu? Eu não desconfiei por um segundo. E já tentaram me trollar algumas vezes, é a primeira vez que eu caio. Já tentaram me passar trote, já tentaram... We are the champions, é a primeira vez.